Mutou. Não foi ele que me mutou? Não foi, Estraga? Não quer falar comigo? Fala. E bora lá, Wesley. Wesley. Ó, tô ouvindo na live aqui. O Olavo tava na live de novo. Tinha me mutar, agora me mutaram. É, o próprio. O Estraga Festa me mutou aqui. Tá com raiva de mim. Mutei de novo, Eu não Estraga. O tô. Olavo voltou. Tô ouvindo ele não, tô ouvindo ele não. Tô conseguindo te ouvir não, Estraga Festa, olha. Estraga Festa. Estraga Festa. Tô ouvindo ali o Olavo, ele tá falando na live ali, tá falando na live do cara aberta, ele tá. Eita Será que porra! não mutou lá de novo, não? Que isso, velho? Tá Contra porra! quem? Ah, eu vou Cara. mutar aqui, Ah, mano. É o Wesley. mano, que o Wesley enfiou o headset dele no ventilador ali. Agora eu vou ouvir o Olavo. Agora Uma desmutou. dessa aí eu tive que falar que tava ouvindo agora. É, eu sei que tu ia fazer a pegadinha comigo. É da hora que eu vi tu falando ali, tô ouvindo o Estragafé, tô vendo tu dando risada lá pela live aqui, eu falei, tá bom. Aí tá. Tive que acredito Tá essa. me enganando, né? Só porque eu peguei o pro play assim. É, aí eu quero pegar tu. Não, eu não. Tá ouvindo, Wesley? Ô Wesley, acho que o Wesley tá ouvindo, não. Tu pegou por freio, eu pego tu. Deus o livre. O Wesley tá no trator. Tá. Eu vou. O som tá limpo. Ah, caiu um só. Deixa ele cair. Ó, o cara que pega, finaliza, finaliza. Tá sozinho em cima, ó. Caiu com ninguém esse lixo, mano. Só que ele pegou uma arminha boa, velho, desgramado. Oxi, o cara desapareceu. Oxi. Ele pegou uma arminha até filé. Mano, o cara desapareceu. É hack. É hack, mano. Ele desapareceu. Sério. Ele botou o pé aqui, ele já desapareceu. Traga a festa. Ele tá parado. Tá parado no gular. Tá parado. Ele tá parado. Pode ir lá. Ele tá parado. Na onde? Que gular fácil, hein? Eu não acho ninguém. Valeu, Tano. Mano, cara, é hack, mano. É possível, já apareceu do nada assim. Colete aqui, ó. Pega aqui. As coletes aqui. Vou pegar o cara que me matou aqui em cima, quer ver? Ele deve estar aqui. Morreu, ele desapareceu, voltou, mano. Ele papai. desapareceu. Voltei, voltei. Cadê que desapareceu? Já tava com dinheiro pra te comprar aqui. Ele sumiu do nada. É isso que eu ia falar aqui, se não tivesse passado aqui, nós ia Não dá, fazer uma vaquinha aqui. não dá. Eu vou deixar esse dinheiro bem aqui, eu vou pegar o loadout ali. Pegou o loadout? Não, deixei o dinheiro aí que eu vou arriscar aquele ali. Alta de não, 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 não. Ah, mas falta pouquinho. Nossa, falta pouquinho. Olha o loadout em cima lá, ou é lá? Eu peguei aquele lá. Jogar um ataque lá, dá pra tu correr e Faz a pegar. conta. Faz a minha contenção. Vai. Mano, mas é muito meio. Vai, vai. Cadê o dinheiro lá embaixo, tá? Pegaram a mochila? Peguei, peguei. Se tiver mina S, deixa na caixa aí, ó. Se tiver na mina S, deixa Vou no lugar. comprar a caixa de munição. Vamos lá. Vai lá, que eu tô indo pegar meu lugar. Ó, tem um aqui. Tem subindo aqui na construção. Aqui. Eu vi um cara passando a aqui, caixa de velho. Munição, comprou, Wesley? Comprou a caixa, Wesley? Solta a caixa pra nós, Wesley. Solta, Wesley. Vai, Wesley. Vai, Wesley. Vai! Compra avante, Wesley. Compra ataque, compra alguma coisa que a gente vai ter que subir de novo.
É, comprei caixa. Fazendo missão. Porra, tinha Ela falou dinheiro. que eu comprou uma caixa, eu comprei. Tá, de boa, bora Tá subir. perto, tá perto. Para aí, filho. Vamos por aqui. Bora, bora todo mundo junto. Bora todo mundo junto. Aqui, vamos por aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó. Passou ninguém aqui. Ai, esse cara tá Não, todo cara. mundo junto. Ih, viveram alguém. Vou Vixe, eu tô subir sendo aqui, não vai caçado. subir por aqui, galera, bora. Tem cara pra ali, cuidado. Bora subir pelo rapel aqui, não? Bora. Por aqui, ó, vem. Bora subir pelo rapel. Aqui, ó. Bora, bora. A subida aqui, ó. Não, tem Aqui, um cara aqui. aqui, ó. Tem um cara aqui atrás sozinho, ó. Tá sozinho ele. Caiu sozinho. Aqui, ó. Caiu, Oxe, o tem que caiu escada a aqui, ó. Badugular. Ele caiu sozinho aqui, ó. Tá mostrando o radar aqui atrás, ele sozinho pra mim. Se quiser avançar, pode ir, velho. Pode ir, pô. Vou ficar aqui pra pegar ele. Tem Mas blindagem nós aqui, temos que Wesley, jogar ó. junto. Tem que Eu sei, blindagem pô, aqui, mas o ó. cara tá vindo nas nossas costas, mano. Nós vai entrar aqui, o cara vai vir pelas nossas costas também. Aqui, ó. Então, eliminar logo ele é melhor ainda. Pouco Eu tô lá atrás combinado. ali, ó. Olha, ele desceu de carro aqui, ó. Tá aqui, eu tô falando, ele tá camperando aqui dentro, ah. Vai tomar na porra, mano. Eu falei pra você jogar junto. Não, eu dei a volta, mano. Você deu a volta e o carinha marcou lá. O carinha marcou pra mim, marcou pra pro time ali. Eu fui dar a volta pra olhar. Eu apareci na outra porta, ele me avalou lá da outra janela. Ele já tá lá dentro da casa. Boa. Tá lenda. Mandei um pro merda, velho. Mandei um pro gular. Pega ali, mano. Volta Tá ali, ali. ó. Pega o dinheiro lá que tá no chão. Não, quer dinheiro não. Quer ficar vivo. Ai, morri. Olha lá, ele atirando lá. Ele não Não, morreu onde ainda esse não, ó. cara? Ele morreu ainda não. Não, pô. Ele aí não. É lá, ó. Ah, Lá, mas o ó. cara tá camperando aqui, mano. O cara tá É, tá na camperando outra aqui, casa lá. mano. Eu avisei pra vocês que era pra nós esperar eles virem da Calma, mano. O porta. cara tá camperando. Se avançaram, quiserem avançar. Oxi. Salvaram. Deixa esse colete pra mim aí, pô. Ele pega não. Tá aqui, ó. Cadê? Vamos jogar junto, né? Tá todo separado. Eu tô. Vai precisar de uma arma agora pra jogar. Aqui, ó. Movimentação. O Lago já marcou um ali aonde? Aonde, Lago? Lá na casinha do telhado vermelho. Deixa. Ó, tem cara aqui, tem cara aqui, ó. Aqui. Boa! Um eu derrubei. Tem só um aí? Eu acho que sim, velho. Botou o carro. Eu acho que era só um. Se fosse o palha naquela hora que eu tinha ficado matado lá embaixo. Tem um caixa de munição aqui, quem quiser. Peguei, peguei. E vamos pra cá, vamos nós sobe, só lá em sobe, cima, sobe. Vamos pra cima, vamos voltar. Ah, sobe. Não vai dar esse molde de dentro. Esse jogo é nosso já, mano. É, só tem não, calma, vai morrer, calma. Seis. Desce no bonde. Aqui, ó, vai dentro aqui, ó. Vai 20, 20 aqui, ó. Vem. Dá deitado. Não, focado não, deita vem, aí, vem, ó. O azul. Vem pra cá. Só tinha que ir pelo menos dois aqui, velho. O Olá foi acocado, vai tomar menos pouco aí, ó. Oxe, ele vai. Ah, não. Pulou pra ali, ó. Passou. Tem três, vai. Ah, na costa, velho. Na costa. Ah, mano, tá com medo de. Ah, tem um cara. Cuida da Tem dois aqui, Tá aqui embaixo, tá aqui embaixo. Subiu, ó. Lá, aí, a janela aí, ó. Pega. Tem ali na outra porta. Tem outro, passou lá, ó. Vai subir lá na outra janela. Olha lá, na outra tua frente, ó. Lá. Vai. Aí, vai subir. Boa. Colete. Ah, tem como salvar nós.
Mas às vezes calma aí, eu tô querendo saber de onde tá o outro. Mas eu acho que ele tá aqui. É isso que eu tô aqui atrás, querendo saber onde ele tá. Calma aí. Dá pra correr lá e comprar alguém lá? Não, dá. Vou lá correr e vou comprar o porco. Vê se tem dinheiro, vê se tem dinheiro. Eu tenho dinheiro lá embaixo, lá embaixo. Tem, fica aí. Marca, me dá cobertura nas costas. Lá no meu loot tem mais dinheiro. Pera aí, meu lado, vai comprar? Às vezes o cara vai atrás dele. Compre e sai correndo. Poxa, coloca o pé. Ah, velho, deu pra comprar, não ia me ferrar no negócio lá, velho. Tem quanto de dinheiro aí, tem quanto de dinheiro aí. Ô, Wesley, vê se o cara tá em cima, Wesley. Aqui, ó, Lava, ó. Lava, aqui, ó. Pera aí. Aqui, ó. Pô, vai morrer, ó, Lava. Vai morrer, ó, Lava. Vai não, ó, Lava. Tem que ganhar aí. 3 contra 1 não é possível, né? Poxa, cadê? Tem só um. Mastro, ó, Lava. Deixa os dois na... É, só um. Ah, ele tá pra cá, ó. Ele tá nessa casa aqui, ó. Então, é. Ele tá naquela casa lá. Vai o Estraga Festa e o Wesley na frente. Ele tá nessa casa aqui em cima, ó. E aí? Tá onde? Ele tá embaixo, deixa ele, Wesley, morrer. Olha lá, tá lá com os meninos lá. Aqui sem vida. Aonde? No túnel, no túnel. Ah, estunei. Pega, Estraga. Boa! Aê, Estraga, aí, boa! A vitória! É nóis! Eu estunei o cara lá em cima, tu viu? Ele paralisou? Aham. Boa! Ei, joguei demais essa partida aí, ó. Jogando. Tu viu aí? Olha, é eu que tô subindo em primeiro aí, é? Olha! Segunda vitória! Boa. Joguei bem essa partida aí, ó. Tu é doido, velho. Grudei a termita nos peitos do cara, velho. Não quero ninguém. Ó, Estraga Festa. Ó, Wesley. Cadê o papel? Ó, o papel no cabo lá embaixo, lá, ó. Aí, mas tu fez mais dano, próprio. Eu vi. Tu não joga mais? Jogamos. Olha o Wesley, se inscreve no meu canal no YouTube aí, Wesley. Tamo ao vivo aí na live. É o quê? Tamo ao vivo. Vou na live, Wesley. Eu mato 3? Ó, o próprio aí também matou 3, ó. Olha lá, matei nenhum, que merda. Passa lá, Wesley, no YouTube. Olá, Kennedy Games.